Hola amigos, yo soy DJ López de Uruguay y estoy pasando aquí para hacer una invitación. Sábado 4 de agosto vamos a estar en El Parador en una noche latina, una noche con mucho reggaetón y tequila. Así que vayan invitando a sus amigos para una noche diferente, una noche única. Sábado 4 de agosto estamos llegando para hacer temblar tapes y tú no puedes esperar. Sábado 4 de agosto, noche latina en El Parador. Confira agora as principais notícias da região no Expresso Regional. O boletim epidemiológico divulgado hoje pelo Ministério da Saúde revela que o país registrou 1.053 casos confirmados de sarampo, sendo 742 no Amazonas e 280 em Roraima. Há ainda casos confirmados isolados em São Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Rondônia e no Pará. De acordo com a pasta, pelo menos 4.470 casos permanecem em investigação no Amazonas e 106 em Roraima. Um suspeito de 19 anos foi preso preventivamente na tarde de hoje em Barra do Ribeiro. O homem com mandado de prisão envolvido na prática de diversos crimes foi preso no beco Eva Sochowski, no bairro Pavão. Conforme a Delegacia de Polícia de Barra do Ribeiro, o jovem tem relação com facção criminosa, furtos, roubos e tráfico de drogas. O acusado foi encaminhado ao sistema prisional em Camaquã. A Petrobras anunciou que o preço médio do litro da gasolina A sem tributo nas refinarias, que entra em vigor nesta sexta-feira, será de R$ 1,946, indicando queda de 1,10%. O preço do diesel, por sua vez, segue inalterado desde o dia 1º de junho, em R$ 2,031. Venceu na terça-feira o prazo do decreto que manteve a subvenção de 46 centavos por litro em atendimento às reivindicações dos caminhoneiros na greve feita no fim de maio. Clientes de aproximadamente 3 bairros ficarão sem água nesta sexta-feira em Camaquã. O problema ocorre em decorrência da substituição de uma adutora de água tratada. Os bairros afetados serão os seguintes: Olaria, Getúlio Vargas, São José, Carvalho Bastos, Coab, São Pedro, São Luís, São Carlos e Centro. O período de fechamento dos registros será das 8 horas da manhã ao meio-dia. Portanto, a normalização para a maioria dos bairros ocorrerá até as 2 horas da tarde. Nos bairros São Pedro e São Carlos, o fornecimento só normalizará no início da noite. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.